Olá, seja bem-vindo ao canal da Global. Nesse vídeo nós vamos falar sobre ferramentas de mentoria. Lembrando que, se você gostar desse vídeo, lembra de dar o joinha aqui, clica no inscrever-se e no sino. Assim você vai ficar atualizado e sabendo quando a gente publicar novos vídeos aqui no canal. Tá certo? Bom, para começar a falar sobre ferramentas, eu quero relembrar para vocês que o mentor ele é feito de experiência. E é impressionante, porque todas essas experiências servem como aprendizado, servem também de atração para novos mentis. Como isso funciona, Cláudio? Como assim? Bom, se eu falar para você, por exemplo, que eu tive que fechar uma empresa lá atrás, que foi a Acelera Startups, uma empresa que até mesmo onde eu fazia o que eu gostava não estava dando certo, não estava fechando as contas, eu me conecto com você ou não. As pessoas que eu me conecto vão me ouvir. Então, tem com certeza empreendedores que estão nessa situação que eu passei lá atrás. E isso não foi falado por acaso e também não vai ser sentido do outro lado por acaso. Então, às vezes, as feridas que você esconde servem de atrator muito mais poderoso do que o sucesso que você tem, né? As pessoas vão parar e vão te olhar, poxa, esse cara está vivendo exatamente o que eu vivi, né? Ou o que eu estou vivendo. Deixa eu escutar um pouco mais, deixa eu ver se ele pode me ajudar. Então, essa é a vantagem de você utilizar o teu passado, os teus aprendizados que você teve lá atrás, tá? Mas o nosso foco é ferramentas. E por que que eu trouxe isso? Bom, o que eu vejo é que muitos mentores ficam tentando se agarrar em ferramenta. Eu vejo da prática do coach, né, muitos assessments, muita coisa que é passada. Eu acho que você deve usar isso aí de forma homeopática, tá? As ferramentas são importantes quando usadas no momento correto. Grave isso. As ferramentas são importantes quando usadas no momento correto. De nada adianta eu te passar um assessment agora se você não está preparado para escutar a evolutiva, né? De nada adianta eu te falar aqui de janela de Ohari se você também não está muito interessado em evoluir, né? Em ouvir feedback. Não vai fazer muita diferença. Então, esse é o aspecto da ferramenta. Existem grandes ferramentas que você pode usar? Sim. Né? Inclusive, a gente fez uma parceria recente com a Mentoring for You, que você pode ter desconto. Eu vou colocar aqui embaixo o meu link de desconto que você pode usar para usar uma ferramenta da Mentoring for You, tá? Que lá tem centenas, milhares de ferramentas. Eu acessei ali, está cheio de ferramenta. Qual o problema disso? Toda sessão querer usar uma ferramenta daquelas, né? Eu fazer meu atendimento em função das ferramentas. Na verdade, não é isso. A ferramenta ela serve de apoio. O que você vai fazer é trabalhar diretamente com o teu público e, claro, se você sabe de uma ferramenta que vai ajudar ele naquele momento, você vai usar. Mas o teu atendimento ele não pode ser só balizado em ferramenta, tá? É esse o âmbito geral que eu preciso que você entenda. O que eu acho que você pode usar sempre? Rapport, escutativa, né? Aqui dentro do canal, se você pesquisar, você vai achar, né, a gente falando um pouco disso. Eu acho que você deve trabalhar com o teu mentor o locus de controle interno. Eu acho que ajuda, porque vai trazer a responsabilidade para ele. Você vai evitar que ele fique todo o tempo, em toda reunião, se justificando. Então, existe aí, claro, algumas ferramentas que vão te ajudar e que dependem muito da tua vivência também. Claro, todo aquele aprendizado que você usou lá atrás vai ser útil hoje. Eu passei por um momento bem delicado da minha vida pessoal, da minha vida profissional em 2007. Naquele momento ali, eu passei por uma dissolução de sociedade e também por uma separação de casamento. Foi um momento difícil, mas foi um momento de muito aprendizado, né? Um momento que eu fiz, inclusive, terapia para entender exatamente o que estava acontecendo. Só que esse conhecimento trouxe um grande autoconhecimento para mim, conhecimento que hoje eu uso, não só para saber o que está acontecendo comigo, mas às vezes também para entender as outras pessoas. E o mentor, talvez mais importante até do que a própria ferramenta, ele precisa estar antenado com isso. Ele precisa estar antenado e vendo quais são as possibilidades que ele tem de melhoria, de crescimento, de aprendizado. Seguramente isso vai ajudar ele lá na frente.
Pode pegar a situação mais difícil que você enfrentou e refletir sobre ela para você ver o quanto teve ali de aprendizado. Isso é para a tua vida toda. Então, dá uma olhada com calma, que eu tenho certeza que esse conteúdo vai te ajudar. Inclusive, a largar a mão de tanta ferramenta e começar a apostar realmente na tua experiência, usando definitivamente aquela ferramenta que vai te ajudar no momento certo e não só fazendo o teu atendimento só voltado para a ferramenta. Tá bom? Grande abraço e até breve.